Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. She got bad intentions. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, 'cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, 'cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, 'cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up.
I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole That's crowd. Right. We just control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grace off a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. We were so dumb, we would get drunk
and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Now I remember everything. And how careless we could be. Calma. And how careless we could be. Wait. And how careless. E aí, pessoal, beleza? Eu não estou aparecendo, né? O quezinho. Cadê eu, mano? Tô invisível. Calmou? Porra. Óbvio que eu não vou aparecer, né, caralho? Calma aí. Ai, não é burro não, menino. Calma, mano. Night, não consigo levantar o braço. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out. Não consigo levantar o braço, mano. Ele não dobra mais. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless. Time was precious. We loved to waste time. Wasting is done. Caralho, chat, falar pra vocês. Moleque, doideira. Eu sou muito burro, velho. Floda burro aí no chat, pelo amor de Deus. Eu tava tentando aparecer na webcam, sendo que a web tava aberta em outros dois aplicativos. E tipo, webcam, essas webcam digital, elas não abrem mais de um aplicativo, né? Exemplo, se eu estiver usando no OBS, eu não consigo usar no Discord, entendeu? Porque já tá ativo no OBS. Na verdade é o CanLink, né, que transmite e tal. E aí ele não consegue reproduzir em duas cenas. E aí eu esqueci. Mas é isso. Deixa eu pegar o chat aqui, abrir em outra janela. E aí, tropinha, muito boa noite, sejam bem-vindos. Acabei de tomar banho, chat. Tô cheiroso, mano. Dá uma fungada aí no cangote, vai. Vê se eu tô cheiroso. Acabei de tomar banho, cheguei da academia agora. E meu braço não tá dobrando. Não tá dobrando, velho. Treinei bíceps, peito e bíceps hoje. Eu não sei se tem alguém aí no chat que faz academia e que vai se reconhecer com o que eu tô falando. Mas sabe quando você treina bíceps, que tipo, essa parte aqui não dobra depois do treino? Parece que fica inchado e aí não dobra o braço, tá ligado? Eu fui tentar tomar banho, mano, eu não conseguia passar shampoo. Não conseguia passar o clear, velho. E aí, por quê? Porque o braço não dobra, ele faz assim, ó. Só que ele não dobra assim. E aí eu tive que abaixar a cabeça e fazer assim, ó. Com toda a dificuldade do mundo. Eu sei, é chato, pô, é chatão, mané. Você sai da academia assim, ó, parecendo o Gru, tá ligado? Do meu malvado favorito, o Gru. Você não consegue deixar o braço esticado. Ai, fala dele, eu falei, chat, eu falei que eu ia focar na academia. Vocês não botam fé em mim? Vocês acharam que eu tava beitando? Só que o problema é o horário, né? Esse horário tá meio apertado pra mim. Por quê? Eu vou 5h30. 5 horas, 5 e meia. E aí eu saio de lá 6 e meia, tá ligado? A academia fica o quê? Uns 10 minutos de casa. Aí, mano, eu chego aqui 6h50. É tempo de programar live, comer e tomar banho, irmão.
programa live, come e toma banho. Aí fica meio apertado, né? Mas a gente tá aí, na correria, no foco, foco totalis. Hoje eu gravei vídeo também, cê é louco. Gravei vídeo, hoje eu gravei publi. Hoje, pô, eu fui um moleque prodígio, velho. Hoje eu fui prodígio demais. Fiz de tudo e mais um pouco. Coisa linda, garoto. E aí, quem quer um salve aí, família? Manda eu aí no chat que eu vou estar mandando um salvezão pra todo mundo, hein? Galera da Kik, a galera do YouTube. Valeu pelo membro aí, ô Pedro. Por que seu nome é pequeno, Pedro? Você colocou pra beitar, mano? Boa noite, Freitas. Tá lindão, hein? Tá cheiroso. Obrigado, Pedrão. São seus olhos. São as suas narinas. Seus olhos enxergam a beleza e as suas narinas, sugam o perfume. É isso que eu quis dizer, mano. Então, salvezão pra geral aí que tá chegando na live agora. E só ganha salve quem deixa o like, tá? Galerinha do YouTube e na Kik, mesma coisa. Só ganha salve quem segue o canal. Então, um salve pro Swift, salve Eric RDS, Mob Iago, João Caetano, NTG123, Bernardo, Agente1K, Thiago Emanuel, Paulinho Marque, Vini Gamer, salve Cauã, salve Godoy, salve Anjinho Laura, Carolin KN, salve Mystery, salve João Miguel Dias, salve Paulinho, salve Cauã, valeu pelo membro Alisson. Salve aí pro American ADL, El Cheat, MS7, salve 18, Pedro, Jaime Games, Angela Teixeira, Arthur Costa, salve Natan YouTube, salve Bloto BBR, rapaz. Salvezão pro Vini, meu parceiro Eric Rodrigues, valeu Gabriel Victor, Arlon Senna, primo do nosso querido Ayrton Senna aí, né, a lenda. Nayara, beijo Nayara, valeu Luiz Antônio, um abraço meu querido. E aí Daniel, FX, MVZIN, Vini Walker, José Alisson, Josué Abreu, DJ TDF. E aí galera, chega de salve, né? Cansei, mano. Vou até dar uma pitalagada nessa água aqui, porque fiquei até sem fôlego. Barbaridade. E hoje, chat, hoje a gente vai jogar em conta diferente. Eu já deixei uma conta no esquema pra gente jogar nosso Free Fire sem aquele travamento, entendeu? Ontem eu peguei uma conta nova e deu certo. Eu consegui jogar e a galera não travou a minha conta. Por quê? Eu fiz um esquema de colocar símbolo no nome. Sabe aqueles símbolos que não aparecem no jogo? E fica tipo um quadradinho em branco ou interrogação? Então, eu coloquei vários daqueles símbolos. Então, o hacker, ele não sabe, não faz ideia de qual seja o meu nick, qual símbolo eu esteja usando. Já entra uma dificuldade. Fora que ele não vai saber o meu ID também, né? Porque eu não vou mostrar. Entendeu? E por enquanto tá dando certo. E se ele começar a travar uma, a gente pega outra. E a gente vai igual aquela música lá, de bar em bar, de mesa em mesa, jogando Free Fire, perdendo a cabeça. De conta em conta, irmão, porque tá osso, velho. Tá difícil jogar, viu? Sofredores são os streamers, mano. Tentando só fazer o nosso conteúdo aqui, entregar o nosso entretenimento. Só que os caras gostam de atazanar a vida dos outros, esses pragudos. Os moleque é ferrado, mano. Ferrado, maluco. Os caras tá num poço, no fundo do poço, e quer ficar arrastando os outros, atrapalhando. Isso é coisa de gente amargurada, hein? É coisa de gente que não tem uma namoradinha ali, não tem um romance, entendeu? Não tem um trabalho. Ave Maria, o cara tá só existindo no mundo. Mais insignificante do que uma bactéria, não serve pra nada. Tem bactéria que até serve pra alguma coisa. Agora o cara que fica travando conta dos outros não serve pra nada. Além de dar desgosto pra família, entendeu? Porque se eu faço um filho pensando no futuro, que ele vai ser um orgulho na minha vida, ele cresce e começa a travar conta dos outros no jogo, eu encho ele de cascudo, raspadinha, entendeu? Porque só assim pra virar gente. Raspadinha, sabe? Quem já teve amigo na infância, aqueles amigos danado, já tomou uma raspadinha também, eu já tomei. Que o cara pega assim, ó, segura tua cabeça lá ele mil vezes e começa. Isso dói? Dói, mas é bom pra aprender a virar gente, entendeu? Tem que fazer isso com esses racudos miserável aí. Bando de maldito, mané. Odeio todos. Chate! Geral que tá chegando na live, deixa o likezão aí, já compartilha, fechou? Posta lá no grupo do Zap, chama a vovó lá na família Buscapé. Manda lá, vovó, Freitione tá online, aquele menininho lá que você gosta, que você fala que é bonitinho. Ele tá doidinho por um plano aposentadoria. Vamos lá assistir ele, vovó. Aí ela vem, a dona Meire. Vem, dona Meire. Vem, dona Meires, no plural, né? Porque a avó de todo mundo é Meire aqui. Se não é Meire, é Maria. Vem, Marias e Meires. Que eu tô soltinho. Eu tô igual arroz de mãe, soltinho. Meu chat, vamos assistir um vídeo do Agustinho Carrara, mano? Lançou um vídeo novo aqui.
10 minutinhos, bora fazer um react de qualidade, entendeu? O vídeo é esse daqui, ó. Cadê o Dream Team Nobru? Baque e Turzin fizeram o Nobru quase infartar. Do nosso parceiro Augustinho Carrara. Puta que não quer calar. Grant, tá vendo debochar na minha seleção? Debochar é deboche, então aí de voz? Caralho, ô louco. Cala a tua boca, moleque! Eu quero ver sua voz maconheira do caralho! Vai tomar hoje, ô filha de uma puta! Cala a porra da boca, moleque gordo! Vai ver essa tua pança, dessa pança do teu cara pra ver se emagrece ou desgraça! Velho, capeta! Vai tomar no cu! Viado! Que isso? O cara botou o Mano Max no bolso, mano! No bolso! Logo, Mano Max, ele vai responder, ele não vai ficar quieto. Ele não vai engolir essa calado lá, ele. Seu nome é Miojo, moleque. Sua mãe é uma vagabunda, tu da puta. Caralho, viado. Ah, uma baixaria, é, carai. Eu adoraria receber por essa live, entendeu? Meu pão de cada dia, tá ligado? Acumular ali de live em live pro no final do mês receber uma merreca. Só que se você ficar colocando essas baixarias aí, ô Augustinho Carrara, eu vou ficar liso, irmão. Minhas lives era tudo verde. Verde da cor da folha. E agora tá tudo amarela. Desmonetizado, mano, por causa dessas palavras de baixo escalão aí, parceiro. Para de colocar o Mano Max. Bora trocar um soco aí, você, mano. Bora trocar um soco, moleque. Filha de uma puta, porra! Que isso? Tem a porra do celular, pô, tá fudido. Vai comprar a porra do PC, ô gordão, caralho. Não enche a porra do meu saco, não, velho. Você tá sem a. Viado, o Miojo é o cara que tá xingando o Mano Max. Ele não tá falando nada com nada, ele não sabe quem é o Mano Max, o que o Mano Max. A cara do Mano Max! Eita, a cara de quem tomou um esporro. Ele não sabe quem é o Mano Max, o que o Mano Max. Aonde ele vive, o que ele é. Ele só tá falando. Tá ligado? Eu tenho certeza que o Miojo essas horas tá com o olho fechado. Você vê que ele tá falando longe do microfone. Ele colocou o celular ali, ficou com o olho fechado e começou a falar tudo de palavreado que vinha na cabeça dele. Ofensivo, tudo, começou a botar pra fora. Ele nem sabe o que ele tá falando, mano. Daqui a pouco ele lança uns bagulho muito louco aí. E o Mano Max só escutando a fera. Friendzone. Filho da puta, sem futuro. Filho de uma puta, vai ficar mutado, mas continua falando, cara, merda da tua boca. Cala a porra da boca, gordão, não quero te ouvir não, Você tem quantos quilos, seu moleque do caralho? Cala a boca, ô. Para trocar um soco aí, rapaz. Marca aí onde você quiser, seu filho da puta. Cala a boca, Taiscar, filho de uma puta, que parte, cacete. Ah, mano, que. Mano, que isso, cara? Eu nunca ouvi tanto palavrão na minha vida. Meu Deus do céu. A última vez que eu escutei tanto xingo assim foi quando o pai de vocês me pegou com a mãe lá no... Tá ligado? O cara chegou do serviço mais cedo. Tô brincando, chat, pegadinha. Valeu, Pedro. Frente ao animal do Ricardão. É, a mãe, quando você nasceu, deu tapa na sua cara, moleque feio do caralho. Filho da puta, sem futuro, pau no cu. Caralho, irmão, até travou. Já fui banido, chat. F. Chuva de F. É tanto palavreado que eu fui banido, juro. Bombado, duro, tem um real no bolso. Caralho, acabei com a vida. Valeu, você mandou R$5. Cara, tá pedra, esqueci. Calma aí. Calma, mudança de plano, calma aí. Ópera, salva minha vida. Salva minha vida, que esse vídeo aqui tá gostosinho. Eu não sei porque o meu Google Chrome trava desse jeito, velho. Alguém me ajuda? Tem algum informático aí, velho? Algum informático aí no chat? É informático, Neng, tá maluco, Neng. E aí, chat? Augustinho Carrara. As perguntas. Deixa eu pular aqui. Boa. React. Louco, Taiscar, filha de uma puta. Você subiu. Futuro pau no cu arrombado do. Esse mandou R$5. Seleção brasileira vai fazer substituição. Sai Daniel Alves, entra Robinho, escalação 213. Cela 8. Você é louco, mano. Mandou R$800, mandou R$5. Tá precisando de dinheiro pobre. Pobre tá querendo dinheiro mendigo. Boca de 09 mandou R$5. E cadê a Tainá Costa? Live gravada? Tá duro? Toma 5 aí pra ajudar no remédio. Ai, da calvície. Puta que pariu, meu irmão. Já tô me estressando com essa parada aqui. Eu vou marcar olhar. Mandou R$800. O cara é um gênio. Os caras é muito bom, velho. Eles colocam na mensagem de voz. O nome, você pode colocar o seu nome. Você coloca, mandou R$800. Aí os streamers pensam que mandou R$800, tá ligado? Aí vai ver é 5, ó. Ou R$5, achou que eu ia mandar tudo isso, seu otário zero foco. Caralho.
Momentos inusitados da CPL. Um beijo pra mamãe, viu? Oh, tamo Foster, junto. Mano. Agora o um beijo que eu vou mandar. Nossa! Foi isso, cara! Foda-se. Mais uma! Ah, parei! Ele bateu a cabeça. Parei, viado. Não. Viado, que isso, cara? A tabela mais equilibrada já era. Um abraço! Que do Brasil, filha da puta. Sempre que eu dei nós, o brasileiro está aparecendo, gente. Tá de hack aí, pô. Cada vez que eu sou antena agora, a porra do bagulho é do fluxo. Campeonato do Bambuco é do fluxo e a Laude tá sendo beneficiada. Vai tomar no cu, mano. Isso. A casa da Faz o P vai sucumbindo o fluxo. Mas chegou a nós. Família, nós e já chegou de tentando novo. Fazer aquela boa, família. De novo. Como tá sempre acontecendo. Os caras tá com time, irmão. Não tem jeito. Que time é esse, bro? Porra, toda a trocação nossa, os caras tá brotando, tropa. E contra a Faz o P, que loucura. E vai tomando, filho. Beijo pra você, tá? Cara, isso que eu ia falar, deve estar um chororô da peste. Imagina o chat dessa queda aqui na hora. Porque toda vez que o fluxo tá trocando tiro, a Noise chega, tá ligado? E pega na boa. Pega num crocodilo numa pilantragem sinistra. Aí, moleque, o chat vai à loucura, é antena, é hack, tá telando, isso e aquilo. Mas, vocês estão assistindo a CPN? Quem tá assistindo a CPN, manda eu. Vocês viram aquele moleque gringo jogando, aquele Foster? É hack. É hack, moleque, denuncia. Moleque muito bonzinho. Isso, amigo. Eu vi essa jogada, caralho, Mitinho. Brincadeira, mas agora olha o mito. A inteligência, tá o primeiro passou em ser. Ele pega a bala de 12. Mas já. Bom, ele não sai daí. Toma, que toma, isso, toma, velho? Toma, já vai pegando. Essa parte eu não tinha visto, não. Sobe, foda-se. É o player mais inteligente que eu já narrei na história. Doideira. Mito. Fodeu, subiu o mito. Boa. Impossível. Não, putaria. Porra, foca na mãe, caralho. A caga essa pra cima do saco. Olha o jeito que essas desgraças jogam campeonato, irmão. Que porra é essa que o cara gritando? Vai virar um super saiyajin a peste dessa aqui, ó. Caralho. A caga essa pra cima do sacola. Mas a trade acontece. Não. Finaliza. Você é vivo? MRC de cima, Mito. É você, Mito. Pega a skill, rapaz. Caralho, viado. É muito viado. Vai direto nessa grana que veio do fecho. Vai direto com a magia que tem no seu bico. Qual é? Augusto patrocinado pelo Tourzinho, do nada um highlight. Um highlight do Tourzinho, olha. Com a música de fundo, um blur, tá ligado, nas kills. Uma borda preta de filme, de cinema, né? E highlight. Caralho, aí eu vi, viu? Fala comigo, qual é essa desse? Não é do Tour, não, é o Pepão aqui. Não, era o Tour, porra, calma aí. Ah, é highlight da CPN, entendi, pô. Deixa eu tirar essa música, senão me quebra, né? Bem me quer, mal me quer. Pensei que era do Tour, caralho. Aí, patrocínio. Cadê o Freitione? Cadê o Freitione, Augusto? Matando o Azucar 2864H, o NO barra CPF. Cadê o Freitione na ranqueada amassando? Seu paga-pau de competitivo. Entendeu? Tem que botar o Freitione aí, um highlight. Coloca aquela música lá, ó. Broken glass in the rolling stone. With my head, it was too hard. E eu quebrando tudo, irmão. Tá entendendo? Matando o Oliver, H28974. Voltou. Tirei o som, chat. Vamos ver. Criaram a sala bugada, viado. E aí, Bala House, filha da puta. É, pra cima, galera. Aí, gorila. Bala House mandou aqui, gorila. Sua conta sempre vai estar protegida comigo. Só mandar a lista de quem é pra travar e de quem é pra proteger. 7x mandou R$2. Gosto muito. Isso daí é a história pra boi dormir aí. Esse negócio do Bala House falar que protege a conta. Protege nada. Ele falou que a minha tá protegida e tá travando. Tá travando. Tá travando muito. Eu não consigo jogar. Tá ligado? Tô bravo, filho. Ô, para de querer falar com resiliência. Ele não quer falar com você, não, bafudinha. Pelo amor de Deus. Verdade, né? Ô, para de me estressar, filhota. Vai dormir. Sua fama do salve, por favor. 4 mil no seu Pix, ou um PC Gamer. Você escolhe. Molecada, eu e o Mano Ricom Clips. A gente tá lançando a nossa... fazendo rifa! Alô? Alô? Boa noite, é da Receita Federal?
Eu queria fazer uma denúncia aqui. Isso, isso mesmo. Lavagem de dinheiro. Aham. Não, não, não é Lava Jato, não. É pior. É rifa. É rifa. Do parceirinho Augusto aí, youtuber, entendeu? O cara ganha 5 mil reais por mês, por dia no YouTube e tá lavando dinheiro fazendo rifa aqui. Aham. Canal Augusto. Augusto. Com Z aqui, ó. No YouTube. Beleza, valeu, RF. Tamo junto, hein, parceiro. É nóis. Não, não, que isso. Longe de me divulgar. Tamo junto, obrigado. Valeu, beijo. Aí, chat, fazendo a minha parte como cidadão de bem, você é doido? Ô, divulga tigrinho, mas não faz rifa, pô. Ó o Ig, capeta. Já bebo um ambiente que gostinho. Pareceu o negão da franquia, mano, fazendo terra. Mas sair de cadeira de roda. Depois daquela Let's Game que tu lançou, ficou até preocupado, velho. Ué, calma, deixa eu chegar pro lado aqui, velho. Abriu o aplicativo da placa aqui. Ah não, mas isso daí não. Daí não é isso aí não, viado? É louco. Aí o Rui tem cheio de pai, mas você tem cara de viado, parça. Você tem cara de viadinho, viado. Você tem cara de gay, viado. Fica tirando nós aí na live, tem cara de baitola, viado. Vai, viado. Inter da bunda. Yuyu, estou aqui com o Interno. O Winter no medo da porra de ser cancelado. O Rian falou um monte de coisa e o Winter, tipo, sem entender nada. Que porra é essa, mano? Nem me defendeu, vou não falar nada. Ficou caladinho. O meu namorado comendo pipoca e depois vou comer a piroca dele. Vlogs fazendo a ponte para o Yuri conseguir voltar com a Ninguém. Uma manhã revelou que o Yuri sabe dizer sim, que sente saudades dela. E ele não tá sabendo falar. Você viu a história, né? Mano, John, e é pior que ele sabe falar, mano. Sabe? Ele falou pra você. Chegou o cara beijando do nada, velho. Rapaziada, eu não falo com ninguém. Eu não falo com ninguém. Não tem por que eu mentir sobre isso. Eu sou sincero aqui pra vocês, cara. Olha no fundo dos meus olhos. Eu não falo com ninguém. Eu sou sujeito homem pra falar. Não falo com ninguém. Ele roubou tua kill? Não é possível, roubou, velho. Então vou matar ele, cuzão. Moleque esquisito do caralho. Porra, ô Pelezinho, pelo amor de Deus, viado. Não dá, crachou e bugou mira sem querer, sozinho. Bugou. Não dá, mano. Aí, tropinha do Trava-Trava, quando acabar essa partida aqui, eu vou clicar no perfil do Pelezinho. Vou inspecionar aqui, tá ligado? Vocês só querem travar os caras do meu time aí no camp, né? Vocês pegam o ID do Pelezinho aí, bota pra fuder na ante. É louco? Tem que botar pra fuder. Fala, terrosada. Fala, terror. Não, vai bula não, filho. Na maldade, filho. Fala, terror. Que isso, mano? Deixa eu jogar, mano. Deixa eu jogar só um pouco. Pegão, é o time do Dak aqui em cima, tropa. É o time do Dak. Só agora. Nós vai ganhar o diário, vai te dar o dinheiro do diário. Que isso? Caralho, mamei. Me pegaram aqui. Tá, mas eu tô travando. Ele me jogando, me jogando. Cuidado. Continua, mais uma aqui, tropa. Ah, bugou meu lado, velho. Costa. Cara, que travadeira da minha. Mano. Chat, eu não sei vocês que estão assistindo de casa, talvez você nunca tenha a sua conta travada enquanto você tá jogando, mas é impossível conseguir jogar. Tipo, às vezes você assiste e nem parece, pô, é uma travadinha, mas é impossível, mano. Impossível. Caralho, time, que isso, time? Olha o Bru. Que isso, cara. Meu Deus, não tá travado, não. Vai tomar no cu, mano. Que time ruim do caralho esse nosso, viado. Puta que pariu, viado. Eu fico puto, viado. Cara. Eu fico puto. Ô, Bru, você tá ligado que sem travar, você tá ligado como é que é a sensezinha, dog? Mas não tá dando. Troca aqui, Pepão. Tá na loja, irmão. Tô vendo, deitei dois já. Caralho, Pepão. Deixa eu correr, velho. O cara correndo aqui, mano, na rua, vou atrás dele. Poxa, virou uma moda fazer live de Juliette, né? Não tenho mais dinheiro. É isso, pai amoroso. Pai, abandona o filho na infância, porra. Te deitei, caralho. Consegue vir comigo, amoroso? Deixa eu aguentar um pouquinho aí. Também tem muita porra calada. Vai tomar no cu. Ajuda, amoroso. Mano, menos que tem um. Ajuda! Menos que tem no outro. Caralho! Ô, oh, não, o Pepão tá querendo fazer a aposentadoria dele numa live, viado. Olha o tamanho desse QR Code aqui. Olha o tamanho do. Cara, maior que meu webcam, parceiro. Que rico gigante, rapaziada, faz o Pix! Eu tenho outro, eu tô de cobra! Mini-sats! Deitei o meu! Boa, vida agora, dá, ah, você tá aqui! Puxei! Pulei botando! Oh! Moleque!
Rex, ele erra aquele último tiro ali, ele tava na... Meu Deus, olha esse cara dando sua peito, mano. Ajuda, seu filho da puta. Ajuda, Teteu, seu filho da puta. Filho da puta é teu pai. Sua mãe nem te ama, moleque. Chama pro grupo, Pelé. Pô, Pelé não chama, viado. Esse cara vacilão demais, velho. Vai dar gol na sala, viado! Para de gritar, franja de periquito, emo, BTS. Vai, que aceita, ô. É o corujão do Brau, já deu gol. Deu gol? Jogando. Ah, não. Deu gol sem nós, viado. Porra, mano. Vai tomar no cu, mano. Caralho, velho! Porra, cara! Pelé, você tá aqui na minha frente agora, acho que eu dou tanto suco na cabeça desse beiçudo, mano. Ele fica com a cabeça parecendo até um ovo de Páscoa, mano. Filho da puta. Com a cabeça oval, velho. Tanto suco na cabeça, mano. Pô, bato neurose, papo reto. Papo reto. Eu bato neurose. E sua mãe, e sua agora mãe, tem que criar uma salinha, né? Agora, sua mãe. Não Claudinha, vai jogar o campo e tem que criar uma salinha. Bater neurose contigo, hein? Cala a boca! Bate na mãe, na cabeça da mãe. Quem que faz isso com a mãe? O cara pega a mãe na cabeça. Ela... Para de me acordar pra fazer live. Só na cabeça. Para de me acordar pra fazer live. Na cabeça da mãe. Olha o cara faz com a mãe. Hoje é o dia da coroa, viado. Para, cara, de falar merda, doente. Bato neurose. Pô, se eu pego um cara que bate na mãe. Tipo assim, tipo, mano, eu não sei se tu falando merda, se eu vou falar merda agora, tá ligado? Tipo, que só nós, tipo, só nós. Tipo, eu brilho às vezes assim, tipo. Ficou chapado, viado. Chapou, viado. Liga da justiça e ação. Liga da justiça. Tá aqui em justiça. Você é qual? Somos e você? É o Batman. O Wakanda. Você é o quê? O Wakanda. Pô, não é o Pantera Negra, cara? O cara é a porra do Wakanda. O Batman. Os caras é mó vacilão, velho. Cara, esses moleque, viu, velho? Vou te contar. Eu vou te falar uma parada, velho. Que vídeo bom. Tirando a parte da minha monetização que foi de escalação pro Vasco, né? Vai jogar de lateral direito. Eu curti esse videozinho, chat. 0 a 10. 0 a 10 pro nosso react aí de hoje. Videozinho do meu mano Augustinho Carrara aí, ó. Tamo junto. Só tem que botar meus highlights na ranqueada, né? Mano, hoje eu vou jogar pra F. Hoje eu vou jogar pra fazer highlight pro Augustinho vir clipar e botar no próximo vídeo com a música de fundo. Bem me quer, mal me quer, me quer. Eu não sei a música, mano, é nova. Ou bota aquela lá do Ig. Diz aí qual é o plano, que eu vou chegar voando. Já desliguei meu celular. Tá ligado? Deixa eu conectar aqui. Rapaziada, já deixei o likezão, eu sou inscrito no canal do Augusto, tá? Mas aqui no Chrome, ó, como vocês podem ver, fechou? É, eu uso o Opera porque o meu Chrome trava pra caralho, não sei por que tá travando, não tô conseguindo assistir vídeo. Mas é isso, mano. Quem quiser assistir o videozinho do Augusto lá, ele posta vários vídeos maneiros. Claro, né? A gente vem, faz um react aqui, dá risada, tem que deixar a credibilidade pros nossos parceiros aí, ó. Vários vídeos em massa, fechou? Canalzinho Augustinho Carrara no YouTube. Tamo junto, é nóis! Cara, o que eu ia fazer aqui, meu Jesus? Ó, oh, frente, onde tá aqui? O que eu ia fazer, meu Deus? Esqueci. Ah, é, volta aqui. A pergunta é que eu não aqui, quero. Ó, aqui, ó. Aqui, meu Jesus. Aqui, ó. Ó, frente. É claro, deixa o like no vídeo do Augusto, mas vocês têm que deixar o like na minha live, irmão. Tem que deixar o like, entendeu? O like é importante, ajuda muito. Eu não sei porque minha live não tá subindo em 2K, velho. Caramba, eu não sei o que eu preciso fazer pra minha live subir em 2K. Qualidade de pedra da peste. Como é que... Deixa eu ver. Você sai da academia assim, cê ó. Você é louco? Paguei 15 milhões de reais na câmera pra essa qualidade de pedra aqui. Acabei de tomar banho, cheguei da... Não, não, não. Galera, a próxima live vai estar impecável, mano. Prometo que eu vou configurar essa bomba toda. Eu tô brabo, velho. Eu tô é brabo. Deixa eu entrar no game aqui. Playto Game, povo. Vambora. Tá na tela já? Tá nada? Eu tô na conta certa? Merda. Eu tô na conta... Acho que eu tô na conta errada, mano. Mas como, pô, como tá rolando um trava-trava da peste aí, tá ligado? É uma travação infinita, sem fim. Eu vou jogar nessa conta, aí quando começarem a travar essa, eu pulo pra outra. E aí depois eu pulo pra outra, entendeu? É isso, vambora, só fé. Ô, fé! E o contador, como é que tá, hein? Ontem o contador não tava funcionando. Deixa eu ver, Freitas Lives. Freitas Lives. Ai, ó. Valeu, tropinha, tamo junto aí, quase 16 mil pessoas na live, mano. 16 casão, 16 mil cabeça. Só agradece a nós, hein, nós que voa. Contador, deixa eu botar pra aparecer primeiro. Interagir, link, meta, salvar. Ah, é dentro, ai, errei. Mudei pra tela errada, calma aí.
No webcam sobe. Desce, sobe, empine e rebola. Mostra os bíceps de fitness. Rapaziada, mano, deixa dar um mêsinho, tá ligado? Os meus bíceps tá de frango ainda, mas me dá a oportunidade de um mêsinho treinando. Entendeu? Voltei no foco. Eu vou focar por creatina, whey, GH, medrambolona, durateston, cimento. Eu vou pegar cimento, colocar numa seringa assim, aplicar na veia. E daqui um mês eu mostro pra vocês como vai ficar o monstro. Como vai ficar o monstro, tá ligado? Parecendo o Hulk, moleque. O Hulk. Pra cima, meu povo. Deixa eu ver o que chegou aqui. Mano, eu recebi bastante coisa nessa conta que eu acho, hein? Ó, MP5 do Coelho, Coelho na cenoura. Eu já tenho ela. Eu recebi algumas paradinhas aqui antes de mudar pra outra, né? Uma foice. Essa roupa aqui. Esse punho. Punho roxo, hein? Punho roxo, que é um punho bem popular aí, se eu não me engano, o segundo que chegou no jogo, então a galera gosta muito. Eu acho ele particularmente bem bonito. Eu acho um dos punhos mais bonitos que tem no jogo, porque tem uns que é grande, né? Eu não gosto de coisa grande, eu gosto do básico que funciona. E outro MP5, fechou? Mas é isso, meu chat. Evento novo não tem pra gente girar, eu já sabia disso. Vou jogar, hein? Vou estar aqui no modo CS ranqueado. Nessa conta a gente tá com uma patentezinha mais alta, né? Tamo elite aí, quase desafiante, então as partidas vão ser mais pegadas. Ó, rapaziada, vocês querem que eu ligue a luz pra fazer live, mano? A luz tá desligada. Se vocês quiserem que eu ligue, estalar de dedo, a gente faz isso. Bem me quer, mal me quer. Que skin top, essa daqui é bonita, mano. Esse peitoral aqui é muito lindo, né, velho? Junto com essa calça, fica incrível. Vambora. Essa está baixa, mano. Que estranho. Vamos aí. Boa. Já bota no modo jogador de Free Fire. E ah, como é que eu pinei isso? Não, vou nem gelar kit. Mano, muita gente aqui. Peguei um time, finaliza. Cara, os caras tava caído aqui, mano. Como é que esse moleque caiu que eu não vi? Ô, louco! Ô, louco! Tô jogando CS, rapaziada. Eu jogo umas partidinhas de CS, depois a gente vai pra ranqueada aquecido, né? Porque eu não joguei ainda hoje. Então tem que dar aquela calibrada nas mões. Eu não tenho mões! Freitas leu meu comentário? Mentira, verdade. Amorzinho do Mega. Ah, não, pô. O amorzinho do Mega. Você tem que colocar amorzinho do Freitones. Entendeu? Amorzinho do Mega, não. Aquele Mega cansado. Ah, viado, o cara tá atrás do ferro, mano. Não consigo acertar ele, pô. Boa, meu parceirinho. Ela kit não, safado. Ai, como é que esse cara caiu, velho? Que isso, Freitones? Nem vi que o cara tinha caído. Nossa, eu falei, vou pegar duas kills ali. Estourei. Valeu. Freitas, mostra o HUD. Mano, não vou mostrar não, com todo respeito. Com essa parada aí de hacker. Esse negócio aí de travamento. Free Fire na sua fase difícil. Eu prefiro não mostrar particularidades da minha conta, entendeu? Que isso? Como é que isso... Como é que o cara troca de arma rapidão assim? Seu lixo, ruim, pega a tropa nunca! Aí um tiro, velho. Boa. Tropa tá on, fracassado. Continua fazendo live aí, achando que vai crescer na vida. Bosta. Do nada, velho. Ai. Eu senti, viado. Eu senti, mano. Que pontada no coração. Lá no grupo dos caras aqui pra te travar, pô. Pode mudar de conta. Seu merda. Ó, minha habilidade tá carregando. É, o cara vai me travar, fodeu, viado. O cara vai me travar, mano. Ai, meu Deus! Ele vai me travar, meu Deus!
Eita, bala mágica do diabo. Caralho, o cara racudão, né, doido? Só fé. Ô, fé, obrigado pela estrela aí, otário. Partida mais fácil da minha vida. Comecei com o pé direito, daquele jeito, ganhando. Só não pode cair contra, né? Se cair contra... cair contra fica meio enquiçado. A tropinha vai ficar meio pra trás aqui. Aê, coisa linda, vambora. O cara ficou no vácuo? Ué, velho, por que? Não tem por que ligar a call e dar atenção. Eu nem me importo. O maluco meteu um fracassado, velho. Preciso de parede de gel. Ah, todo mundo precisa, né, amigo? Primeiro round ninguém tem gelo, não. Esse cara tá de escopeta, hein, velho. Caralho, isso não é uma balbal, né, escopeta, não. Perdemos. Quem é esse maluco aí que tá de escopeta? Rapaz, o cara fez um quarter kill? Triple kill. Não, essa conta aqui já vai de arrasta, tá ligado? O cara caiu junto comigo pra pegar o meu ID lá no histórico. Já vamos ter que sair dela daqui a pouco. E aí, quando a gente for jogar ranqueada, na verdade, eu saio dela. É, meu dedo tá grudando muito, mano. Não sei o que eu faço, chat. Tá ruimzão pra jogar. Calmou. Morri. Não tinha nem o que eu fazer aqui. Eu ia tentar descer atrás do muro. E aí, ô Florinda? Dona Florinda, dá pra salvar, hein? Puta, vou perder minha kill ainda, velho. Nossa, pior fase, chat. Ainda não consegui finalizar. Valeu, dona Florinda. Depois eu te dou uma xícara de café. Tá vindo. Aqui só um milagre, né? Ah, eu devia ter finalizado, mano. Seu final... Mano, perdi duas kills nesse jogo aqui. Tô bravo, velho. Rapaziada, o coelhão só chega dia 30 ou é dia 31. Não sei ao certo, tá? Aí quando ele for chegar, a gente faz um evento aí pegando na conta do pessoal. Roubei um aqui. Ele vai passar pra salvar, né? Eu não consigo finalizar ninguém nesse jogo, meu amigo. Roubei outro. Boa, coisa linda. Sou novo por aqui. E aí, Carlos? Seja bem-vindo, meu querido. Aqui você acha uma gameplay como nunca antes vista, tá ligado? Gameplay top 1, número 1. De baixo pra cima. Mano, para de flodar aí, ô mobile. Ai, Jesus. Caralho, que granada, filho. Moleque, tinha um cara trancado aqui. Rodou, irmão.
Vai querer vir finalizar? Aí, ó. Você se lascou, irmãozinho. Sabia que ele ia vir afobadão pra finalizar. Vambora. Manda um salve pro Vini e pro Zaqueu. Somos seus fãs. Deus abençoe você e sua família sempre. Valeu, Vini! Um abraço, um beijo pro Vini e pro Zaqueu. Tamo junto. Muito obrigado pelo carinho, tá, irmão? Só no meu jogo tá abaixo. Rapaziada, quase batendo 10k de like. Vambora, faz a boa. Morri. Ah, que isso, 2 contra 1, que covardia, mané. Eu devia ter focado no Tatsuya aqui, que tava com 1 de HP. E aí, timão, os caras, a tropinha dominou aqui, hein, tá os 4 pra esse lado. Salve, FX, 6 meses de membro. É nóis, irmão, obrigado. Passa assim, esse vagabundo desempregado. É, não tem nem como não passar, né, velho? O cara chama de vagabundo desempregado, tá aí, ó. Mas essa Sense não é minha original, não, rapaziada. Vou mudar muita coisa nela ainda. Pegar uma umpzinha. Deu pra comprar bastante coisa ainda, hein? Puta, os caras ganharam o round, hein, velho? Será que a gente vai perder isso daqui? Só estamos perdendo, né? Na verdade, perdendo não. Tomando pressão porque eu tô de caminho. Se eu tivesse de Tatsuya, já era, vapo. Como se fosse mudar alguma coisa, né? Relevante. Moleque, que conta pedra, não tem nem patente no CS, mano. Sua batalha, seu estilo. Porra, isso que tá fazendo barulho no meu fone. Calma aí, paizão, morre não, é? Oh, voltou a modinha de usar Misha, é? Tô vendo uma galera usando Misha na ranqueada. Tacar ele aqui. Como é que coloca no modo acesso guiado aqui? Não tá indo. Aí foi. Esse miserável caiu aqui de novo. Voltou, meu chat. Vambora, hein? Livezinha tá on, mané. Vamos pra cima. Vou cancelar a live, não. Vou até as 10. Ah, acabou minha bala. Eu tenho que parar com essa mania de quando o coração tá acabando eu querer rushar de qualquer jeito, sabe?
Falar, se eu morrer eu volto. Mas não vale a pena, né? Morrer. Eu volto sem nada. A não ser que eu estivesse usando o trocinho de bisão lá. Tá, beleza. Foi missão de drop. Cadê? Vai cair um aqui por perto? Para de ser maluco, cara. Que você tá olhando pra cima, doente. Porra, se o drop caísse um pouco mais longe, ele tava em purgatório. Que aconteceu? Galera, minha luz piscou, tá ligado? Quando a luz acaba e volta rapidão. Só que aí a internet... Ah, que isso? Ô, louco, pô. Ô, louco. Não existe, irmão. Tinha um cara no drop já. Mano, que partida pedra. Eu fiz a burrada ali de rushar no cara. Depois eu fui querer pegar o drop, só que o drop caiu em Nárnia. Sua batalha, seu estilo. Caralho, que placa lixo, mano. Deixa eu abrir uma parada aqui. Tá duplicado o áudio, tem que fechar aquele aplicativo ali. Calma aí, não rusha ainda não. Deixa eu fechar. Meu Deus, mano, essa placa de captura pra streamar no celular é uma merda, é a pior coisa já feita no mundo. Porra. Olha isso, viado. Tá travado até agora, ó. Meu Deus, a tela ficou branca com aquela bolinha. É da puta. Doente. Ih, moleque desgraçado, viado. Sai daí, seu boteco. Tu vai querer entrar aqui, irmão. Você não tem onde... Que isso? Calma aí, deixa eu fechar. Fechei, agora foi. Ai, só tem doente, viado, nesse jogo. Meu Deus do céu. Mano, eu tava arrumando o bagulho e tem um cara me matando no paraquedas, velho. Calma aí, vai. Pelo amor de Cristo, velho. Calma aí, tropinha. Comecei a jogar agora. Não me rusha ainda não, que eu tô liso. Não tenho nem onde cair morto. Sai daí, doidão. O cara veio na contramão, velho. Cara, ei, eu vou morrer pra tu, é. Que isso, cara. Calma aí, meu príncipe das Astúrias. Dá um tempo pro Freitione.
Dá uma respirada, né, pai? Tá sufocando. Comprar uma carapina. SWAT trem. Live caiu, chat. Vambora, hein? Deixa o likezão aí. É a tropa do mantém, mano. Vou ganhar essa partida aqui ainda. Comecei prejudicado, né? A placa, eu abri um aplicativo aqui que duplicou o áudio, só que eu não tava conseguindo fechar. Aí eu fui tentar resolver isso, os caras me matando no paraquedas. Que doideira, mané. Mano, tira esse analógico daqui. Tá em cima do botão de gelo. A lenda subiu na casa L. Esse daqui é a fera, Nadson, ou ferinha. Meu Deus, escalei a cabeça do cara, velho. As ideias. Calma aí, jogão. Vambora, hein? Vambora, amor! Resolução tá mó ruim, mano. Eu não sei porquê, velho. Por isso que eu abri o aplicativo aqui, tá ligado? Pra ver se o problema era no OBS. Inclusive, eu tive que fechar, né? Eu vou abrir de novo. Só pra desvendar esse mistério, mano. Porque não é possível. Olha lá. Olha a doideira, a maluquice. Tá, aqui tá com mais qualidade. É, tá ruimzão mesmo. O que será, né? Cara, protetor foi tacar um gelo, se foguetou. Aí não é um jumento, não. Se trancar aí, boteco. Já logo usei o escudo do Capitão América aqui, daquele jeito. Imparável, incansável. Ai, o cara tava com o loot do mundo todo. Olha isso. Cê é louco, cê é louco. O cara me matou no começo da partida, agora o filho da rapariga quer fazer amizade, as ideias. Tá na Disney? Mano, eu tô com muito loot, chat. Meu Deus, vou pegar mais nada. Senão eu vou ficar ganancioso aqui tentando pegar tudo e vou morrer. Amanhã eu vou atrás de uma película, rapaziada, pra conseguir jogar Free Fire, porque essa daqui tá pedra, viu? Eita, lojinha roxa. Calma aí que eu vou comprar um cargão. Tem carga extra aqui? Ah, eu gosto muito, velho, dessa arma, meu Deus. Comprar mais munição, né? Super kit, alvo, gelo. E é isso. Aí, ó. Só pra dar uma alertada, pra ele saber que eu sei que ele sabe que eu sei que ele tá ali. Se ele rushar em mim, ele tá ferrado. Eita, ferrou.
O maluco tomou uma cargada. Viado, eu tô preso. Cara, que ele tá ligeiro, rapaziada. Ele tá ligeirinho, hein? O Gás tá machucando, né? Tu gosta, hein, mano, de ser chato, velho? Você gosta de incomodar? Que maluco miserável, velho. Rapaziada, eu vou tentar... Mano, eu tenho outra placa de captura aqui. Eu vou ver se colocando ela resolve o problema da qualidade. Porque realmente tá baixa, tipo... O jogo tá com a resolução ruim, tá ligado? E aí eu vou trocar. Se isso não resolver, eu troco essa pecinha branca aqui. Se não resolver, eu não sei o que fazer. Vou virar emulador, mano. Free Fire tá no Ultra, tá maluco? Eu não jogo no suave? O problema não é o jogo, não. Cara lá na esquerda. Ai, tá repreendido, velho. Que dano da... Os caras quebrando o pau ali. Ô, que rolando kit. Suave. Aí, ó. Deu tempo de relar kit, fazer mil e uma acrobacias ali e ainda matar o cara. Ah, poxa. Quer mais? Vou colocar dois gelo, vai que é bite, né? É K98. Eu aposto minha vida que é K98 aqui, velho. Vocês apostam também, chat? Era Alp. Sai do gás, jogo. Era Alp, chat. Morri. Morri, família. Chuva de F aí. Prometi minha vida, velho. Morri demais. Calma aí, paizão. Por que diabos você tá me foguetando, mano? Vou ruxar ali tu também, só pra deixar de ser leso. Seu lesado. Pô, o cara tá numa trocação lá em Narnia me foguetando aqui embaixo. Tem mais o que fazer, não, é? Pois agora você tem. Agora você tem uma preocupação de verdade. Uma carga aí, estreando pra cima de tua. Aí, Gabs. Nem reagiu a coitada da Gabs. Não tinha nem o que ela fazer também. E aí? Esse cara aqui vai tomar do cargão, hein? Não quero matar ele de carapina, não. Eu vou matar ele na cargada. Ah, mas ele tá pedindo também, né? Por que tá todo mundo usando foguetinho? Voltou pro meta? Que isso? Que capa mentiroso do Josh. Ah, droga, morri. Ele não vai chegar perto de mim nunca mais. Hehehehe.
Que arma legal, velho. Acabou a bala, meitei. Ferrou, chat. Acabou a bala e o gelo, mané. Vai, carga. Ele não consegue trancar porque tá no morro. Você vai relar kit aí, é? Boa, burro. Como é que você vai sair, doutor? Fala pra mim. Aí, ó. Você se fudeu. Capota, lixo. Boa. Quase 3 estrelas, hein? Mestrezinho de honra tá vindo. Mestre de honra são 3 estrelas, né? Coisa boa, vambora. Aí, equipei alguma coisa. Acho que foi uma Mag 7, ainda bem que eu nem uso. E a conta não é minha. Freitas, a menina que eu gosto sempre joga comigo. Ela se estressa e briga comigo, mas quando ela tá sozinha ou com algum amigo dela, ela joga numa boa. Será que o problema sou eu? Claro, pô! Joga gelo em pé, mano! Usa Trogon, tá entendendo? Só dá peito. Claro que ela vai ficar com raiva. Jogar com boteco desse, pô, quem ia ficar feliz? Tô zoando, mano. É pegadinha. Não sei, pô. Às vezes ela fica com raiva de você porque você é a única pessoa com quem ela se importa, entendeu? E quando a gente se importa com alguém, a gente briga, a gente cobra, não é? Por que que a gente vai ficar se estressando e correndo atrás de quem a gente não se importa? Eis a questão, velho. Calma aí, Agatha. Deixa o cara ser feliz, mano. Odeio quando a mira gruda no pé, meu Deus. Vocês são um bando de ruim, velho. Odeio todos vocês. Aí, ó, se fudeu. Não, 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 não. É pra você voltar. Você é louco, Juan? É pra você me dar kill e voltar aqui, filho. Eu tô com gelo verde? Esse gelo é meu? Eu tô de Nairi? Não. Por que que o meu gelo tá verde? Esse é meu gelo? Morri. Porra, velho. Eu me estresso de morrer desse jeito, tá? Eu fico puto de verdade, velho. Porque eu tô lá tentando quebrar o gelo, o cara chega bem na hora. Aí eu vou de bocão pra cima dele, dando... Ia dar o dash, na verdade, né? Eu não cheguei a dar ainda não lá ele. Ah, calma aí, longe. Não tenho nada. Eu não tenho nada, meu Deus. Que isso, cara? Eu me recuso a morrer pra esse boteco. Aí, ó, se fudeu aí, ó. Ah, que maluco me... Morreu? Ele morreu, será? Nossa, velho, tá muito, muito difícil de jogar, rapaziada. Vocês não têm ideia. Vocês não têm ideia, velho. O dedo tá grudando na tela. Meu Deus do céu.
cara me rushou com 50 de vida. Mano, eu não sei o que eu faço, cara. Parece que, sei lá, eu passei cola. O negócio não desliza, cara. Será que a película que eu coloquei? Vou tirar, papo reto. Coloquei a película, não mudou nada. Porra. Tirei essa bomba aqui, ó. Piorou, viu? Juro que piorou. Olha isso. Será que são os meus dedos? Começou do nada essa bomba de ficar ruinzão pra jogar. Sua batalha, seu estilo. Semana passada eu tava jogando tranquilo. Usa desodorante e aerosol. Pelo amor de Deus, vocês estão inventando moda. Meu Deus, ficou muito pior. Eu tirei a película achando que era o problema. Deixa eu ver o que eu tenho aqui disponível. Não sei. Eu acho que é o banho, chat. Juro pra vocês, eu acho que é o banho. Você toma banho, fica com o corpo muito limpo. E aí não tem nada, tá ligado? Pra escorregar no dedo, não tem oleosidade. Não tem nada. Que isso? Não dá não, pô. Toma aí, caralho! Chato dos infernos, capeta. Quase que eu não mato esse cara vindo de bocão. Ah, ô louco, ela não tava de troga ou não. Que isso, que isso, que é isso? Que é isso, meu Deus? Passa super bonde. Que vocês usam pra deslizar o dedo na tela, hein? Que margarina. Se eu passar margarina, filho, meu dedo não vai nem... mexer, a tela não vai nem se mover, entendeu? Será que aquela mina tá aqui ainda? Eu não quero fazer amizade não, mano. Eu não tô num dia legal pra fazer amizade, tá ligado? Eu não tô good vibes, velho. O moleque tá tentando me matar, tem umas 15 partidas já, esse horrível. Mas carente, namorada terminou com ele, certeza, velho. O cara tá procurando uma fantasia comigo aqui que não vai acontecer, irmão. Com todo o respeito do universo. Maluco chato, velho. Nossa, ô... coisa, o tipo de mãe que coloca o filho no mundo pra ficar dando trabalho pros outros. Agora pronto. Moleque pragudo dos infernos, para de me ruxar aí, lazarento. Me deixa jogar em paz. Vai mudar sua vida se você me matar? Você morreu nas duas, beleza, você morreu nas duas. Se você me matar uma, vai mudar sua vida? Você vai conseguir um futuro pra você, sua família? Mas sem moeda eu marco um alvo, vou fazer um plico aqui. Plico! 6 killzinha já. Para de xingar? Não paro, pô! Não paro, não vou parar, não. Porra, os caras enchem meu saco, mano. Maluco perturbando minha vida até o último aqui, eu vou ficar quieto.
Tem uma molecada muito chata, velho. Perturba a mente dos outros. Falta quebrando. Valeu pelo superchat, Mapuza. Mapuza, hein? É verde? É nada. Nem como acertar ele daqui, né? Caraca. Ele meteu o pé, não sei nem pra onde. Aqui ele não tá mais. Aí, ó. Correu pra caramba. Nem tá xingando. É, velho, então. Pô, mas parece que tem gente que é criada de um jeito que não pode ouvir um catapimbas, mané. Pô. Se isso pra você, se isso que eu tô falando pra você é xingar, irmão, sai da minha live, velho. O que esse cara tava arrumando de pistola aqui, doidão? Sai da minha live se você acha que isso daqui vai te prejudicar de alguma forma, se tua mãe e teu pai não deixam tu assistir. Eu mesmo não tô falando nada demais. Morri. Eita porra. Cara, eu fiquei preso, velho. Tentei pular um negócio aqui e não consegui, não. Por que tá todo mundo correndo, hein? Ai, mano, ele virou do nada. Meu Deus, que susto. Como é que eu não morri, Jesus? Tá se foguetando, né? Para de tentar correr, meu brother. Por favor, eu imploro. Eu me recuso a morrer pra esse cara, velho. Ó, sax! Vou jogar de balbal, hein? O time que tá ganhando não se mexe. Vambora, vambora, amor! Tem um cara em cima da bengola. Tá em cima não, tá embaixo, tá explodindo. Ih, tem cara na esquerda também. O maluco só deu peito. Piada. Que isso? Ah, pô, que azar, mano. Morri pro Falcão.9. Meu Deus do céu, velho. O jeito que eu... Aí, ó. Foi bad o jeito que eu morri aqui. Freitas, o meu nariz parece o do Nobru. O que eu faço pra subir minha autoestima? Faz nada, velho. Você é bonito, mano. Você vai ficar zoando o meu parceiro Nareba aí, falando que ele tem um narigão. Meu parceiro é mó bonitão, entendeu, velho? Melhor fase da beleza aí da vida.
Salve pro Carlinho de PLN... Que? Plenura? Salve pro Carlinho, tamo junto, meu mano Carlinho. Mano, não sei ler esse nome que você mandou aí, não. Morri, chat. Muito azar, velho. Bem me quer, mal me quer. Mas eu dei buia na outra, né? Então tá bom, tamo positivo. Então me ajuda, o que eu faço? Eu sou top de troll, eu acho que tô ficando doente. Eu tenho certeza. Sua batalha, seu estilo. Fluxo top 1 na Lidoma é nada. Eu não tô conseguindo acompanhar não, o pessoal faz campeonato no mesmo horário que eu faço live. Ah, droga! Aí, agora tá melhorando, rapaziada. Agora tá melhorando, tipo, não tá bom, mas não tá grudando tanto o dedo, sabe? Ops. Mas ainda assim tá ruim. Será que o celular tem que tá quente, mano? Sai daí, teu boteco. Ai. Sabia, ainda ia colocar gelo ainda. Morrer pro Git que toque é osso duro de roer. Tô usando hack e até agora a Garena não me baniu. Ô Enzo Pro Gamer Kawaii, a Garena é uma salafrária, mano. Arruma um jeito de burlar um evento deles que dê dinheiro. Você vai ver se eles não arrumam em uma hora. Não, não, calma aí, calma aí. Eu vou desinstalar tudo, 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 mano. Ah, agora eu fiquei puto. Skins de arma. Pacote, coleção de trajes, skins. Personagens, coleção de trajes, minimapa. Cadê skins de armas? Ah, é skins, né? Cadê personagens? Trajes. Skin de armas. Como é que deleta, rapaziada? Como é que deleta skins de armas aqui do pacote? Mano, para, pô. Gelo bugadão. Eu tava cover, tá ligado? Eu tava até dentro do gelo ali. O cara pegou e me atirou. Como é que deleta? Não tem como, não? Peguei a visão. Que? Eu tô pelado. Não, não era pra eu ficar pelado. Calma aí, paizão. Era só pra deletar o gelo. Aí, ó, pronto. Deixa eu ver. Armas. Granadas. Aí, parede de gel. Boa, frente Onix. Vou deixar só o meu. Cadê o meu? Só o básico. Deixa eu botar um gelinho aqui, chat. Vou usar esse. Vou baixar ele e deixar. Não vou usar o de mais ninguém. Pô, é, acabei de perder uma partida por conta de skin de gelo. Achei que eu tava atrás do cover. Porque ele tem o desenho, né, na verdade. A textura maior do que ele protege. Então meio que o gelo é menor, só que a aparência dele é maior.
Aí eu tava atrás do negócio e morri. Como saio da blacklist? Eu não faço ideia, né? Eu nunca entrei na blacklist, eu acho. Blacklist é quando você joga com hack ou usa hack, né? Faz alguma coisa dessas aí. Aí você joga na blacklist. Aí você só cai com hack, eu acho. A resolução tá muito ruim. Eu sei minha vida. Eu sei que tá ruim. Só que você tem que entender minha vida. Aqui não há nada que eu possa fazer, entendeu? Eu vou ver se eu mudo amanhã, ver se eu compro uma placa nova, alguma coisa do tipo. Eu vou ir testando pra ver o que resolve. Às vezes o problema pode até ser o celular e a gente não sabe. Já pensou o celular? Cara covarde, mano. Pegou minha arma na velocidade da luz. Não vi nem a cor da arma que tava no baú. Você tem muito gelo, hein? Morri, velho. Não tenho gelo, não. O cara tava com 100 de HP. Os capas que eu dei nele simplesmente não existem. Acho que é Camir, né? Camir é roubadinho. Vou pegar esse drop. Mano, vou pegar drop na real, não. Vou pegar drop sim. Tem muita gente ali. Ah, meu amigo. Tem três caras caindo aqui nesse drop, velho. Sai daí. Seus perna longa que eu vi primeiro. Mano, se esse moleque tiver de bisão, eu vou ficar doido. Eu quito. Calma aí, otário. Meu drop e minhas regras. Quando você quiser, dropzão. Se você quiser ficar caindo o dia todo também, né? Ah, para de cair. Você se fudeu, que eu vou pegar uma arma muito potente aqui. Nossa! Toma. Tá, porra. Caralho, veio logo um cargão, chat, na segunda. Eu achei que o cargão só vinha na última. Tomara que venha uma Grossa X agora, ou uma Alp. Se vier uma Alp, é o fervo também, hein? Olha a velocidade que ela quebra o gelo. Maria. Caralho, veio uma Grossa X, rapaziada. Estourei. Eu só não tenho gelo, né, velho? Eu não posso ficar. Eu só tava esperando eu evoluir o drop esse tempo todo. Era melhor ele ter me rushado. É, você quebrou um, eu mando outro. Safado. Aí, o que esse cara correu é brincadeira, viu? Tem gente aqui ainda. Bom, deixa eu usar esse kit médico normal aqui. Que aí qualquer coisa eu guardo o kitão, né? Gente, vocês precisam me ajudar, pessoal. Vocês precisam me ajudar a desvendar o mistério da tela do celular. Porque eu não vou conseguir ficar jogando desse jeito. Ai! Ai, esse daqui tomou muito. Se eu pudesse, eu mostrava pra vocês como que tá, tipo, a sensação, tá ligado? De jogar. Eu não consigo usufruir dos meus talentos, mano. Eu sou bom, eu sou melhor que isso. Só que eu tô limitado. Eu não consigo puxar a capa, velho. Só morango? Ali foi bonito, hein? A Mini Uzi cantou mais do que Roberto Carlos ali. Barbaridade. Baixinha.
Baixinha, que nome clichê. Ia dar muito medo de rushar, mano. Juro. Se o nome do cara fosse desert.cheat.zx7x, tá ligado? Eu não teria medo de rushar, mas na baixinha eu tenho, velho. Sai daí, sai daí. Sai daí, sua louca. Miga, sua louca, disse assim então. Boa. Descer post, né, rapaziada? Vambora. Vambora, amor! Passa o dedo no pé pra melhorar a sense. Jefferson, eu tenho certeza que se eu passar no pé não vai melhorar, mano. Eu não sei, eu não quero saber o porquê que o seu melhora. Ave Maria, Jefferson dorme sujo, rapaziada. Não toma banho não, menino. Meu pé tá sequíssimo, velho. Por que que ia ajudar... Eu não passei o dedo no pé não, tá? Tava coçando a perna. Às vezes a galera tá pensando, cara, ele passou mesmo. Eu só fui coçar a perna, velho. Eu sou inocente, juro. Amanhã eu vou atrás de colocar aquela película de plástico lá. E aí eu dou um feedback pra vocês pra ver se resolve. Se não resolver, eu compro um tênis pé. Eu usava muito tênis pé na antiga, tá ligado? Ele ajuda bastante. Só que eu acho que, sei lá, passar talco dá uma prejudicada. Ele ajuda no deslize do capa, mas dá uma prejudicada porque desliza muito rápido. Não é que desliza muito rápido, é que perde a aderência do dedo na tela, tá ligado? Aí acaba que falha o capa às vezes, por conta da sujeira e tal. Que cá entre nós, o celular não foi desenvolvido pra ficar arrastando o dedo também, né? Mas bem que o Elon Musk podia fazer um smartphone incrível para os jogadores de Free Fire. Não, Elon Musk, meu parceiro Elon. Eu vou comprar, rapaziada, eu vou comprar. Mano, acabando essa partida, eu vou comprar essa tal luvinha de dedo aí. Não aguento mais ouvir vocês falando disso. Eu compro aonde? Mercado Livre, chat? É Mercado Livre, mano? Toma! É que covardia, o cara não conseguiu nem reagir, mano. Sim, demorou, mané. Eu vou comprar essa bomba aí. Meu nome é Frei Jones e eu estou em 2015. Recursando mira de AR. Ai. Você vai tomar da cargona. Aí, ó. Nick do cara era FX Freitas, mano. O maluco era meu fã, velho. Acabei com a carreira dele de carga extra. O bichinho deve estar chateado. Deve estar indo lá no meu Instagram desabafar. Freitones, não aguento mais os botecos arranqueada. Hoje eu morri pra um cara de carga extra e eu não consegui nem reagir, Freitones. Esse jogo tá um lixo. Vou falar, é verdade, cara. Eu preciso concordar com você, tá bem difícil de jogar mesmo. Vai tomando, caralho. Então tome.
Tome! Oi, tome, tome, tome! Tá acabando a munição, hein, chat? Tenho 7 balas só. Ave Maria. Morri. Que merda eu tô fazendo? Jogando igual um abobado, velho. Tô tentando fazer uma jogada histórica com o cara aqui, mas tá saindo só merda, velho. Ai, eu dei capa, mano. Mas eu tava agachado. Ora, ora, ora. Por essa eu não esperava, Jared. Ele não tem granada, ele tentou achar. Torreta, velho. Aquela torreta me deixou com 1 de HP, mano. Caraca. Que droga, hein. Não acredito. E eu? Pô, eu não acredito também não, boy. Meu Deus do céu. Calma aí, chat. Deixa eu ver essa tal luvinha. Luvinha pra mobile. Mercado Livre. Tô pesquisando aqui. Aí, solucei. Como é que se chama? Luvinha. Gamer, já apareceu já. Luvinha Gamer. Olha, tem a Homem-Aranha. Caraca, veio 8 unidades? Pra que é 4? O que é 8 luvinha, mano? Chat, tem alguma marca top? É, Gina, você pegou, né, Gina? Óbvio que a conta não é minha, pô. Os caras tá travando minha conta, os hack. Tem que jogar na dos outros. Galera, tem alguma marca de luvinha zica extraordinária? Luvinha de pedreiro. Receba! Da Nike? Que da Nike, irmão? Porque tem várias, eu tô vendo que tem vários modelos, tem até marca, velho. Jogar competitivo, Free Fire, PUBG de profissional. Vamos ver o melhor avaliado aqui. Luvinha de dedo Sarafox V6, fibra de prata gamer. Caralho! Luvinha gamer competitivo, Free Fire, PUBG de profissional. Tá, essa daqui é a melhor avaliada. 20 conto custa. Chat, se for ruim, mano, eu vou ficar bravo, velho. Vamos ver a descrição. Descrição, uma unidade, 2 pares, 4 luvinhas. Nova geração de luvas de dedo gamer tecnológica de fibra de prata. Essa atualização é mais leve e respirável. Ai, meu dedo vai respirar, mano. Feita de fibra condutiva mais nylon. Uma experiência de toque suave e responsiva. Isso é importante, tá? Porque não adianta, pô, se for pro dedo deslizar, eu uso luva aqui de pedreiro mesmo em casa aqui. Eu uso luva que aí desliza, mas tem que ter aderência. Fino e respirável como um dedo nu. Lá ele, dedo nu. Atrito constante e confortável. Mano, tô gostando, é uma boa descrição. Adequado para diferentes circunferências de dedo. Diferentes circunferências de dedo. As luvas de dedo gamer são utilizadas para melhorar a experiência de jogar no celular. Gostei, velho. Vou comprar. Fridge. Essa é Fridge? Essa daqui é a Sarafox.
Caralho, as luvinhas tem marca, moleque. Que da hora. Fridge. Sua batalha, seu estilo. Tome. Aqui, ó. Galera, vou comprar, calma. Aqui foi o lobby da pesquisa, agora vai ser o lobby da compra. Quando acabar essa partida. Sai, moço! Jogo esquisito do cara, né, velho? Ah, vou ter que cair aqui. Não chego mais em lugar nenhum. Que jogo todo esquisitão, mané. É do nada, meu... Que isso? Ah, para, pô, todo errado, fui quitado do jogo. Eu fui expulso, mano. Isso não existe, olha lá, congelou a tela, minha tela do jogo. Gente, o que virou Free Fire, velho? Me diz. Que jogo estúpido, velho, olha isso. Não, congelou mesmo aí. Nada, não funciona nada. Desligou. Explodiu. Caraca, velho. Cada dia que passa tá mais difícil jogar essa bomba de jogo. Deixa eu comprar o diacho da luvinha aqui. Como é que é? Flidge. Aí, nome difícil da peste. Deixa eu ver. Flidge. Pô, Flidge é o nome de um controle, mano. Ah, luva de dedo Flidge Gamer. Tô vendo, chat. É da China? Luva de dedo Flidge 5 Gamer. Beehive, PUBG, Free Fire e Fortnite. Marca Flidge, modelo Flidge Beehive 5, produto original costurado sem emendas, melhorando a vida útil. Operação mais sensível e resistência ao suor melhorada. Logo 3M, material reflexivo, conteúdo da embalagem. Tá, vou comprar essa e a outra lá. Adicionar o carrinho. Sua batalha, seu estilo. E vou comprar a primeira que eu vi, adicionar o carrinho, boa. É bom que aí eu não preciso pagar frete. Caralho, mano, deu 30 conto de frete. Preciso pagar sim, chat. Não se iludam. Será que dá tempo de eu pagar antes de chegar no chão? Não deu. Ah, droga. Vou botar no acesso guiado aqui. Sai da frente, acesso. Tá espancado.
Você é louco? Quero amigo não, quero amigo não. Já tô avisando já. Hoje eu tô poucas, mano. Sem amizades. Amigo, me ajuda. Ave Maria! A tropinha tá insana aqui, só ruxadão de qualidade. Vai, tem um boteco aqui em cima, muito chato com esse... essa arma de cura, mano. Arma de cura que não cura ninguém, porque o cara tá na rank solo. E ele fica fazendo pipu, pipu. Tem um maluco evoluindo o drop, olha que audácia. Eu vou comprar um portão e matar esse boteco que tá aqui em cima. Morri? Aqui você não passa também, não. Ah. Blow, blow. Blow, blow. Uau. Tá doente, horrível, mano. Pedra, horroroso jogando Free Fire. Olha. Deixa eu pagar a luvinha aqui. Aí, chat, compramos, mano, compramos. Pagamento concluído. É, que dia vai chegar? Eu nem vi, eu tentei pagar rapidão. Seu estilo. Freitas chora muito. Ah, eu choro mesmo, mano. Eu choro, eu sou um chorão da peste. Se eu morrer pra Balbal de novo, eu vou chorar é mais, irmão. Eu vou ficar igual um bebê aqui, um bebê recém-nascido. Que a primeira coisa, a única coisa que faz na vida é chorar. Eu vou ficar... xingando o mundo. E se eu morrer pra Trogo, então piorou. Carga extra. Vixi. Moleque, se eu estiver jogando, eu morrer pra qualquer uma dessas armas, já sai da live. Sai da live, irmão, imediatamente. Ai, calma. Esse cara é quem mesmo? Aí, ó, morreu pra Balbal, esse fodeu aí, ó. Esse Quad Mister é o telador, né? Eu matei ele. Ah... eu não lembro, eu só sei que eu caí duas partidas com ele. Calma aí, tropinha. Deixa eu pegar o portal aí, por favor. Ah, que isso, mano. Eu vou cair nesse cara, velho. Tô nem aí. Você se fodeu, ó. Meu parceiro. Muita calma nessa hora. Morri. Morri, morri. Porra, eu odeio esse jogo, parceiro. Cara degaçado, velho. Cê é louco? Apagou minha existência do mundo? Mas não deu tempo nem de ver a bala chegando. Vrau!
Essa live só tem telador doente, mané. Só os desempregados, inimigo do CLT. Vou arrumar uma gata, doido. Ó. 9 horas da noite, vai pra balada aí, irmão. Deixa nós jogar nosso Free Fire aqui, velho. Eu tava com meu lootzinho bacana. Esse Mandy aí é um falido. Um carente, um falido. Aí, Mandy. Seu... Parei, velho. Cara, lazareto, tá 10 anos matando streamer e até agora não virou nada, irmão. O único título que ele tem é como matador de streamer. Caralho, velho, esse cara de novo. Sai daí, ô Quatmaster, você é horrível. Cara, igual o Estelador, pelo amor, eu não quero xingar vocês não, tá ligado? Eu não quero... Que cara miserável, mano. Aí foi covardia, velho. Aí você foi covarde, mano. Eu caio aqui de novo. Eu sou maluco. Calma aí, rapaziada. Ah, não, velho. Morri pra esse telador de novo. Ah, droga. Ô, Juan, seu... Viado, vou esconder tela. Desgraça de telador, filho da peste, mano. Odeio todos, mano. Odeio todos, velho. Eu achei que porque minha live tinha caído, eu não precisava esconder tela pra jogar, mas eu tenho que esconder porque esses carentes tá sempre em todo lugar. Nossa, mano. Os caras só matam assim. Vocês são horríveis, velho. Sua batalha, seu estilo. Cai em outro lugar? Não, eu vou cair na PEC. Dessa vez eu não vou morrer não, ninguém caiu comigo, eu acho. Pelo menos a tendência é ninguém ter caído, né? Vixi. Já vou pegar pra ninguém conseguir encostar nela. Eu tomei um capa de rambão, velho. Capa mó aleatório. O cara tá em cima, é? O cara aqui conseguiu. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Oi. Oi, como você tá? Aí ele tá oprimindo geral com essa visão dele.
Ah, droga! Eu vou botar um negocinho pra cair de visão também. Muito roubado, doido. O cara já fez 5 kills já. Chat, parei de cair em tech, mano. Eu não devia ter caído em pack, pessoal. A droga. A droga. A droga. Relaxa que eu vou evoluir esse drop aqui, moleque. Vai vir um cargão agora. Carga extra em 5, 4, 3, 2... Vem, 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 vem. Aí, ó, seu otário. Próximo. E cara, esse cara morreu agora, né? O maluco tava do meu lado e eu não vi, chat. Do meu lado, grudado comigo. O maluco tá em cima do telhado e tem outro aqui, ó. Tem dois lá na casa do God ainda. Mob Matheus. Ih, chegou outro em pack. Preciso achar moeda pra subir aqui, pegar um portal e tal. Mas impressionante que cai o mundo todo em pack e nunca ninguém tem moeda, velho. O maluco vai ficar vivo lá em cima, isso é inadmissível. Viado, cara. O cara é indestrutível, mano. Eu aposto 15 libras que esse moleque é telador, velho. Que ele caiu, ele rushou em mim sem nada no começo pra tentar me matar, morreu. Ele caiu de visão no meu cangote, deu a vida pra me matar, matou. E agora que eu renasci das cinzas, pronto pra vencer, ele veio atrás de mim de novo. Eu renasci das cinzas, pronto pra vencer. Preciso de moeda, mano. Preciso de moeda. Ah, droga! Como é que eu vou matar esse cara ali em cima, chat? Bichão logo com arma de um tiro também. Ah, nem vale a pena, velho. Não sei o que eu faço. Tem portal... Se eu fizer um plico ali, vai faltar um plico aqui. Eu não vou sair daqui e deixar esse cara vivo, não. A última safe vai fechar. Vai tomando, caralho. Vai tomando e não geme. É o Freitones. Vai, seu curioso! Maluco, eu te odeio, velho. Eu vou subir aí. Mano, eu odeio esse tipo de jogador, velho. Eu tô chorando. Esse cara que cai em cima da escola é muito chato. Que isso? Eu tenho moeda. Eu não tenho espaço, é? Disponível zero. Ô, louco, mamãe Garena. Ô, louco, como assim disponível zero, chat? Suave, parceiro. Suave, você não quer me dar um portalzinho? Da hora, legal. Lojinha roxa é diferente. Se você não quer, tem quem queira, valeu? Eu vou matar esse cara de um jeito ou de outro. Boa.
for o rei, chat. Ele sabe que eu tô na má intenção, certeza. Não é possível que alguém ia me marcar desse jeito. Oh, é, meu parceiro, calma aí que eu não vou nem gastar gelo agora. Ó, o cara tá cravadão esperando eu subir, ó. Relaxa que ele não viu, relaxa. Tá tendo um duelo lá em cima. Ah, só Trogon não é nada. Cara, é o loot das lendas aqui, velho. Mano, eu não consigo subir aqui em cima, velho. Eu acho que minha chupetinha vai sair, chat. Nossa, mas ela me lançou longe, né, velho? É porque não dá pra ver, a árvore tá na frente, aí eu não consegui calcular direito. Acho que é aqui, né? Ah, droga! Tem um Groot gigante na frente, eu não consigo ver, velho. Eita, Frichones. Agora vai. Ufa! Floda ufa aí, chat. Cara, eu vou morrer mesmo. Caramba, mano, eu dediquei minha vida pra subir nessa escola, velho. Ô, carga extra, eu acho que nerfaram, gente. Nerfaram, mano. Fala a verdade, nerfaram a carga extra, irmão. Cara, arrebentei o cara só tirambaço, moleque. Só tirambaço de cargão. O maluco não morria de jeito nenhum. E olha que ele tava de colete em dois. Só o pó da rabiola. Cara, como esse moleque não morreu, doido? Ave Maria. Ele morreu também? Eu ouvi. Tomou um pipoco de Alpe sinistro. Nem eu, nem ele fica vivo. Vou parar de jogar de carga extra, mano. Não é minha praia, tá ligado? Sua batalha. Se eu tivesse com uma Mac 10 ali, ia ser crocante. Uma MP5, Só que eu fico querendo inventar moda, mano, jogando de carga extra. Ah, droga. Morri. A única arma que o cara achou é o MP5, o bicho cagado da peste. Quem é que tá me atirando? Calma aí, doidão. Você tá pensando em cair aqui de novo? Você é doido, é? Peraí, tchores! Moleque, meu nick tá muito feio, mano. Cadê aquele hack otário que falou no começo da live que ia me travar? Cadê, hack, seu boteco? Eu te desafio, irmão. Você vai ter que travar minhas 500 contas pra tentar me prejudicar, entendeu? Ah, você vai tomar? Calma aí, moço. Tô ocupado.
Depois nós se resolve. Calma aí, irmão. Calma aí, irmão. Aí, ó. Toma na bunda também. Chegou muita gente aqui, hein, chat. Chegou uma galera do Neida. Viado, só peito, que isso? Como é que eu pinei aquele cara parado? Mistérios da vida. Coisas da vida. Usar um dronezinho pra ver se acabou todo mundo. Vai tá amassando. 9 killzinho, hein? 1000. Fala dele. É só não cair em pack que eu fico vivo. Eu acho que eu só não sei jogar em pack, chat. Vocês concordam? João Gates. Primo do Bill Gates. Abandonou nós aqui daqui, que rapaziada, ô meu parceiro, para de falar que eu não leio o chat, isso é muito chato, velho. Tá ligado? Se for pra ficar na Kiki falando que eu não leio o chat, ou que eu não tô vendo, ou que eu só... Mano, fica no YouTube, mano. Eu sei que o ideal seria eu não responder, mas essas coisas me incomodam tanto, de uma forma. Por que que eu faria live numa plataforma que não fosse pra ler o chat dela também, mano? Tá os dois na tela. Morri pro outro ainda, vendo. A cacheada, meu Deus. Aí tomei muito capa, mano. Não devia ter rushado desse jeito. Ah, droga. Muito ruim, velho. Você matar tanto cara pra morrer igual um boteco. Sem nem trocar tiro. Coisas da vida. Vou dar um bui agora, rapaziada. Prometo. Sua batalha, seu estilo. E quem foi o campeão da Lidoma no final? Santos? Santos não tá ganhando nem a pelada da... nem o racha do CT. Zoeira, zoeira. Pegadinha, alerta de pegadinha. Para de pegar meu loot aí, canalha. É, a carabina, a Mac 10 tu não pega, né? Você é um peitudo. Moleque, chegou muita gente, mano. Eu odeio o pack, velho.
puta! Ah, droga. Vi só a arminha dele pegando fogo. Morri. Ih, ele trocou a Trogon. Que cara generoso. Aí, ó. Devia ter ficado com ela. Capota, lixo. O cara tava de Trogon, ele trocou pro MP5, mano. Olha só, diferente dos iguais, hein? Gostei desse camarada aqui, mano. Morreu? Morreu. Mas e daí? Foi uma atitude muito nobre. Muita treta, vixe. Meu Deus. Meu Deus, velho. Esses caras jogando, mano. Aí. Caralho. Descer pra push. O cara tava cravadaço. De Alp. Tirando foto, velho. E é um sniper, é? Mano, deu ok na Lidoma, velho. Não tô conseguindo ver a... Deu F99, chat. Caralho, 2 pontos de diferença, mano. Que isso? Puta merda, velho. Que pizza. Fluxo quase ganhou. 2 pontos de diferença. Caraca. O negócio é embaçado, mano. A rapadura é doce, mas não é mole, não. Meu Deus, olha onde tem uma lenda. Para, está doendo. Ah, ele tá em Simão, pode crer. Não me faz subir aí, não, velho. Por favor. Eu não queria subir aí, tá ligado? É contramão. A safe nem tá batendo aí. Meu Deus. Faz granada aí ruim. Fica temperando sua granada aí. Pô, cara do Josh. Nick bonitinho. Pedrão. Pior coisa do mundo, velho. Quando você vê um cara, tipo, vindo da chupetinha
você for atirar nele enquanto ele tá caindo, é a pior coisa. Porque, mano, ele vai voltar botando, é muito fácil. Você dá um tiro desse que eu dei ali. Na droga, meu fluxo não ganhou, mano. É muito azarado, velho. Como é que os caras perdem um título por causa de 2 pontos? Que ódio, mano. Meu Deus. O mal do doido é achar que ele nunca vai encontrar um mais doido que ele. Andando de jipe, achando que ninguém vai dar um tapa. Eu também sou assim. Eu pego, quando eu tô com preguiça de sair correndo atrás dos outros, eu pego um jipe e vou embora. Mas pra eu tomar um pedala robinho ali é 2 palitos. Um ano sem nada? Relaxa, não chegou a um ano, não. Antes de completar um ano, nós vamos ganhar a Copa Nobru. Fica tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Quatorze vivo, o partidinha tá agradável. Ainda acertei o tiro ainda. Que boteco é esse, meu Jesus? Quase morri pro botequinho, velho. Por que o Romero não dá mais slow? Meu Deus, que personagem de doente, velho. Não, agora você tá fudido. Eu não vou nem atirar no cara que tá te rushando. Eu vou só acabar com a tua vida. Granada, dane-se. Ah, esse gás tá machucando, hein? Será que essa daqui é aquela Kelly, mano? É nada, a Kelly morreu. Ela Kelly roubar. Tirar foto de geral agora. Ué, cadê o chupetinha? Não tinha? Caramba. Meu Deus, eu não tenho chave do barraco. Não dá pra ver nada, mano. Meu Deus, que arma forte.
aí é pizza, velho. Morri pra caralho. Sabia que ele não ia manter a postura durante muito tempo com a M10. Caralho, ainda tem um lança, velho. Puta, eu tô sem kit. E ainda tô com vontade de espiar. Se fudeu. Posso tomar dano, não. Seja kit. Cara, ele não tinha kit também, mano. Sério que ele não tinha kit? Impossível. Meu Deus, ele não tinha, chat. Morri. Posso tomar nenhum tiro. Por que você tá me rushando, cabaço? Tô te ajudando a matar o cara, irmão. É isso que tu merece. Pra deixar de ser burro. Só isso que você merece, irmãozinho. A pita lagada de Alpe da Peste. Barbaridade. Rapaziada, o cara foi rushar em mim ali, mano. Essa partida foi difícil, velho. Finalzinho não tinha kit. O cara de lança. Eu sem kit, o maluco de lança correndo atrás de mim. Se eu tomo uma jacada, já era. Era uma jaca na boca. Lá ele. Que isso, meu parceiro? Deixa eu ver esse Twitter aqui, que a rapaziada deve estar falando só disso. Mas o moleque deve estar puto também, imagina você perder um campeonato por causa de 2 pontos. Sua batalha, seu estilo. A droga. O hack tá travando guras. Passa bizu pro gorila, rapaziada. Mano, os influenciadores que estiver fazendo live, pega uma conta fake, pô. Senão vocês não vão conseguir jogar, não. Ah, tem nem como, mano. Meu Deus, gente, que isso, velho? Caraca, caiu. Agora que eu fui ver, eu não tava prestando atenção. Caiu Deus e o mundo em pack. Muita gente. Eu vou cair nessas moedas, não sou bobo. Calma aí, paizão.
Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, viado. Gente pra todo lado. Que isso? Eu não tenho gelo. Jesus. Não dá pra lootear um cara que tu matou porque tem 30 te rushando. Tá louco? Tentei correr. Viado, eu tentei correr pra qualquer direção ali. Não deu, mano. Não tinha pra onde ir. Sua batalha, seu estilo. Rapaziada, o pau tá quebrando, viado. O pau tá quebrando, viado. O pau tá quebrando no Twitter, irmão. Meu Deus, de graça, de graça? Mas de graça sim, ô Pedro? Do nada você chega bagaçando desse jeito, irmão? O cara não pede nem licença, velho. Pô, a P90 é boa, tá? Já te matei uma vez, pra te matar outra não custa nada. Se esse cara tivesse em live, ele ia me chamar de telador, certeza. Coincidência, viu? Matei ele lá do outro lado e agora eu vim pra cá e matei ele de novo. Ah, não, pô. Pô, tava amassando o papo reto, velho. Para, moço. Ah, vai tomar no cu, cara. Que isso, mano? Porra, eu matei 43 milhões de boneco, velho. Cara, é trocação atrás da outra, você não tem tempo de respirar, velho. Mano, vou cair mais em pé que nem a pau. Papo reto, caldo de maníaco. Tá louco, só sai dali se tiver 40 kills no bolso. Vou pra clock, chat. Não caiu uma vez em clock hoje, né? Sua batalha, seu estilo. Ai, meu Deus.
Gente, eu não vi que eu tava vindo pra PEC. Mano, eu tava muito ligado na treta que tá rolando no Twitter por causa da Liedoma, velho. Só percebi quando eu já tava aqui. Eita porra! Vai tomando, caralho! E não geme não, porra! Tá trocação do diabo, velho. Morreu, foi! Morreu, foi! Treme não, treme não. Eu só não posso morrer, velho. Se eu não morrer, eu fico vivo. Muito ruim jogar gelo daqui de cima, velho. Fudeu. Você é horrível. Precisava dar baobal, chat. Não sei jogar de Trogon, não. Mano, inacreditável, velho. Não consigo relar um kit e morrer. Parece que tá todo mundo atrás de mim, velho. Juro, parece que tá todo mundo tentando me matar, mano. Não sei se vocês têm a mesma impressão. Se tá ruim pra mim, imagina pra esse cara. Caralho, ele tomou uma de aviso e outra letal. Ah, caô, viado, caralho, mano. Viado, não vou cair em clock, eu vou cair em clock. Agora eu vou cair. Pô, vocês viram o jeito que eu morri? Eu rushei no café, bonitinho de Trogon, rushei nele, colei e segurei o dedo, mas ele me deu só cara. A mira dele grudou no meu cabeçote, mano. O cara tava na melhor fase, não tem nem o que eu fazer. Ah, droga! Sua batalha, seu estilo. Agora, essa daqui tá propícia, hein, pra cair em pack. Mas não vou cair lá não, eu não consigo, velho. Não consigo sair de pack vivo. Pô, vocês viram, velho, eu jogo fino, mano, amasso. Jogando muito, mas não tem como, sempre chega outro.
Ai, caramba, meu nariz tá coçando. Rapaziada, qualquer dia eu vou fazer uma live na Kick, mano, jogando CSGO, velho. Eu tô treinando pra ficar bom, tá ligado? Tô curtindo o jogo, tô jogando em off. Tô treinando pra não ficar bom, mas pelo menos ter, né? Uma noção pra não passar vergonha. E aí eu vou começar a jogar em live, mano. Aí, ó. Aí, ó. Caraca, o cara tava indo de mapa em mapa, velho. Ele tava usando o mapa do tesouro. Eu já tentei fazer essa estratégia há muito tempo atrás. Mas não dá certo, não. Isso é hoje em dia, né? Antigamente o mapa vinha com loot muito pedra. Rian. Aí, ó, Clock Tower. Pô, duas kills, beleza. Não é as 10, as 6, 8 que eu faço em pack, tá ligado? Mas pelo menos eu tô vivo. Ai, droga. Eu vou muito voltar pra pegar essa pilha de moeda incrível. Teimoso, a lenda. Vambora, vambora, meu chat. Deixa o likezão, hein, tropinha. Cadê o contador de like, mano? Saiu, né? Parece que quando meu OBS reiniciou, voltou sem o contador. Agora que eu fui ver. O cara tá em cima, hein? Tô sentindo o cheiro de cara aqui em cima. Vocês curtem um CSGOzinho? CSzinho? CS2, na verdade, né? Frente onde tá jogando. O pai tá dando aulas, tá? Fala dele. Será que eu passo? Ah, não, aí eu fiquei trancado. Boa. Ai, ai. Sabia que eu não ia passar ali, velho. E agora eu não tenho gelo pra subir. E vai demorar pra fazer outro, hein? Eu tenho chupeta, mano. Para de ser analógico, Ruizão. Ô, parceiro, ô, parceiro. Para de ser ruim, rapaz. Coisa feia jogar desse jeito. Vai ficar me dando o teu analógico, parceirão? Chat, vocês acham que ele tá em cima ou embaixo? Mano, eu vou subir em cima. Pior que se eu subir em cima, de lá eu não consigo subir. É, eu fico confuso, mas se eu subir em cima de Factoria sem ser em cima do posto, naquela caixa d'água, quando eu estiver em cima de Factoria, eu não vou conseguir subir em cima do posto com a chupetinha. É muito difícil falar isso. Porque vai estar muito alto, tá ligado? Mas ele não tava em cima, não. Aí, ó. O Rian fica achando que a vida é um morango. Tranquilo, tá ligado? Ô, vida boa. Que vida boa. Que vida boa. Marcar um alvo aqui agora. É, mano. Para de dar risada que eu sei que vocês já camperaram ali em cima também, tropinha. Vixe! Vixe!
Valeu pelo superchat, RDG. Obrigado pelo apoio, mano. Comprou uma carapas. Marquei quem? Medusa. Medusa e abusa. Ah, tá camperando na casinha do God, hein? Sacinha vergonha, rapaz. Ai. Que isso? Calma, doido! Tá louca de tangerina, velho? Caralho, o jeito que essa mina tava rushando, chat. Só porque eu pisei na mina, era dela, pelo visto, né? Tomou dormindo, fi. Esquece. Não vem de garfo e faca que eu já janto é sopa. Como é que rusha na lenda desse jeito, meu Deus? Meu Deus, olha o que esse cara fez, velho. Calma aí, paizão. Jogar de balbal. Tô curtindo jogar de balbal esses tempos. Aí voei certinho, eu acho, né? Para, pô. Para, o jeito que eu morri, que isso, isso não existe não. A droga! Que ódio, mano. Tinha matado o cara, velho, só que o outro chegou bem na hora, é sempre assim, eu só morro desse jeito, chat. Não é possível que eu não vou ganhar uma partida, irmão. Freitas, manda a Rosângela Martins tomar banho. Nossa, ô Rosângela, pelo amor de Deus, né, meu anjo? Tomar um banho, né? Nunca assistiu o Castelo Rá-Tim-Bum, não, do Ratinho? Tchau, preguiça! Tchau, sujeira! Adeus, cheirinho de suor! Deus me livre! Tá fedendo um caminhão de enxofre, mané! Tomar um banho, né, vidas? Tá o cara escaralhando a Rosângela, mano. Deve estar é morto essas horas. Ah, pelo amor de Deus. Tô louco, ele passava ali?
Ah, irmão, você é um boteco ou sem ciência, seu horrível. Você tem sorte que eu tava com um de vida, mano, senão eu te espancava. Tem uma arma aqui, qual que é? Uma N94. Deus me livre. O negócio tá doido aqui, rapaziada. O OBS tá aparecendo pack. Morri. Voltei, caralho! Vai tomar no caralho! A Freitione, né, vida? O rei da MDS-14. Jogar de M10 essa daqui. Tem mais nada pra cá, né? Caiu todo mundo desse lado do mapa, então... Vou embora. Tchau, obrigado. Não, sentei ele a ripa ali. Aquele cara de bisão mesmo ia me escaralhar, fi. Que o amigo ia me dar de peito ali é sacanagem. Vambora, vambora, rapaziada. Mano, eu tô morrendo porque meu braço tá ligado? Dolorido por conta da academia. E aí, eu não tô conseguindo manter ele assim, ó. Posicionado. Por isso que eu tô morrendo, chat. Mas amanhã eu já vou tá suave já, entendeu? Amanhã é dia de treino na perna. E como eu faço live sentado, de boa, irmão. Ô, louco, Smoke, como é que você sabia? Se eu sabe tudo, oráculo. Eu vi, Bruno. Triste, né, mano? Acontece. Fazer o quê? Pô, saudade de quando o Tatsu era 3 dash, hein? Nossa, nós era feliz e não sabia. A gente tem que valorizar os momentos atuais, chat. Tipo agora, pô, Tatsu ia com 2 dash. A gente pode até pensar que antes era melhor, mas hoje também tá bom. No próximo vai, pô, demorar um minuto pra você poder usar de novo. Ninguém mais vai usar o Mano Tats. F Tats. A droga. Ai, tô abrindo os dois barracão, rapaziada. Eu não vou nem marcar ninguém. Porque senão eu vou perder o meu...